Ah, espera aí, o Given tá de Yasuo. Eu fui ver. Essa era a surpresa dele, velho. Ai, ele pegou Yasuo pra poder deixar a galera da live dele jogar de Irelia, mano. Que os caras lá, tudo é bom de Irelia. Deixa eu dar face check. Vai, vai, vai. O primeiro. Vai. Rebenta, rebenta, pai. Rebenta. Todos. Rebenta, família. Rebenta. Bate sem parar. Bate sem parar. Ó, o Vênus. Consegue matar Vênus? Vai jogando, guys. Vai jogando. Mata quem dá. Ficou meio ruim. Agora vocês saem, acho. Eles têm cartas, hein, mano. Sai, vivo tá bom. Será que ele vai flashar? Será que ele vai te matar, Mordabia? Dá outro ataque nele, O que, que eles têm, será? Posso tomar um? Pode ir pra cima, vai. Pode ir. Nossa, eles mataram um? Pego. Ah, eu acho que dá pra deixar o wave assim que ela fica boa, tá ligado? Vou em direção do mid agora. Zyra, tenta dar dano no Given. Pode jogar folgado nele aí. Finge que você é ruim aí. Se eu conseguir dar um CC nele agora... Bom, cuidado. Tá fingindo demais. Nossa, a torre não vai bater nele, não? Não vai. Nossa, se meu W sai, quem? Se ele tinha E.Q? Guys, aqui o Given rolou a gente. Ele já tinha dado base, ele comprou item fechado. Fudeu. Guys, se liga, vai ter o Karthus e o Yasuo aqui na minha jungle, viu? Ó, já pegaram um. Nossa, acho que eu vou ser bastante punido, viu? Ó, o Karthus acabou de roubar aqui. Vamos pegar o Aronguijo. Será que você consegue vir, Zyra? Ó, usa tudo, pai. Pode usar tudo. Mata ele. Pega a kill. Melhor você. Eu não consigo. Tá longe. Beleza. Nossa, guys, o foda é que o Karthus, esse game, ele vai ter o dobro de farm meu, velho. Tamo bem, galera. Tamo alcançando aí o placar já, ó. 5-7, velho. Vou querer fazer playbot e estacar dragão esse jogo. Ela tá tentando frisar, mas não vai dar bom. Ó, o Yasuo aqui, checou as galinhas. Ele vai guardar aqui, provavelmente. Ah, o Karthus tá aqui, ó. O Karthus pode querer... Ó, o Given aqui em mim. Alguém? Tô indo. Pega ele, Zyra. Usa tudo, hein? Aqui. Tem skill, Zyra. Vai pra baixo? Você não morre não, tá suave. Só se ele flashar. Eu não, sim. Pode pegar a kill, Twitch. Pode pegar a kill. God. Quer ficar aí, viu, Twitch? E criar algo? Bora. Será que dá pra matar os dois? Vamos tentar? Ó, o Given tá descendo. É vocês agora o dano. Cuidado, a gente não compra não, viu? Toma muito cuidado. Mas dá o dano que puder, que a Zyra tá vindo. Vai dando dano. Pode bater nele. Isso. Eu vou pôr a cara aqui, hein? Vamos matar ele. Calma. Alguém tanca o agro da torre? Ó, tô indo no Given. Subiu! Consegui sair vivo. Tem shield? Tá, o Karthus vai ficar giga, hein, velho. Porque ele só vai, tipo, farmar, apertar R, já fez as larvas. Mas a gente matou um aí, tá bom. E esse top Urgotão, vai rolar ele, pai? Quero ver, hein. Utô? Meu Deus, meu Urgote! Boa, porra! É o Mordiminha, porra. Guys, esse jogo, quem vai carregar é vocês, tá? Que fique claro, velho. Quem vai brilhar é vocês, velho. Porque eu vou estar sempre atrás em XP, velho. É deles, eu acho que eu vou ter que matar essa Irelia top, hein, mano. Quer dar um dano nessa Irelia? Tô chegando, hein. Ela tá meio surtada aqui, mano. É, eu tô chegando. Fica vivo. Tá morto. Relaxa. Eu tenho mana pra dar um flash aí. Muito bom, paizão. Nice. Puxa tudo. Acho que eu até te ajudo aqui. Vai ter que puxar mais uma, tá? Você se vira ali, ó. Vai. Deixei um barrilzinho pra dar um caldo. Ah, aí não consegui puxar. Deu um pagode. Bom, eu tô fortinho na base. O dragão, eles ainda não startou. Era interessante eu tirar deles, mas se eu não conseguir, eu vou ter que tirar essas larvas, hein? Zairia? Que benzada. Relaxa, mas faz o seu aí que não preocupa se você estiver morrendo, não. Opa, bom TP mid. O dragão não foi startado ainda. Eu vou pegar meus itens e vou ficar nesse mid barra bot, velho. Vamos nessa. Tenta puxar essa wave do mid, ô Zyra. Taca suas skills na wave pra não deixar ele puxar tão de graça, tá ligado? Você tem que limpar essa wave o mais rápido possível. Senão fudeu. Porque eles vão puxar essa wave e fazer dragão. É o plano deles agora. Olha lá, é isso que eles vão fazer, hein, velho. Se liga, bot lane. Eu vou querer lutar esse Drake, tá? Ó, tão fazendo já, na real. Tão fazendo. Se o Nautilus miar pra larva, vocês me avisam, viu? Ó meu Urgot, olha meu Urgot! Eu vou pra lá, hein.
Ziquei. Ah, não deu boa. Ele, tá... pra lava, mano. Ele tava de item fechado já, a Irelia, tá ligado? Foi por isso que ele ganhou. Verdade, tava meio mosquei. Ó, pode subir, cuidado, pode subir. Mosquei. Pode vir todo mundo pras larvas, viu? É, o Nautilus tá subindo. Ele tá sem ult, tá sem nada. Vou ter que gastar meu R, infelizmente, velho. O boneco dele cura muito. Ó, oh, eles vão querer startar a larva, se liga. O foda é que eu tô low, hein. Vou dar um dano no Given só, um dano no Given. Dois tempos, hein. Pode vir, Zyra. Pode, cadê o Urgot? Chega aí, Urgot. Tô chegando. Bora, time. Como é que vocês estão aí? Ixi, aqui eu só morri. Deu ruim. Eu peguei uma larva, vê se você sai vivo, o Rick, tá suave. Larva foi deles, eu tinha o que fazer. E mano, eu tenho que dar um jeito, Urgot, de te deixar forte, velho. É, então, porque senão, imagina a gente jogando contra uma Irelia e um Yasuo splitando. Tá ligado? Com 5 larvas. Nós não ganhamos isso aqui nunca. Mas todos os desafios contra o Given, eu não achei que eu ia ganhar e a gente ganhou, velho. Então não vamos desistir. Dá pra matar o Given, hein? Tá mesmo, tô aqui. Boa, Twitch! Foi folgado demais. Pedrinho, nosso pitbull, nosso monstro! Vai batendo nesse mid aí, mano. Puxa tudo aí. Caralho, velho, a Irelia tá com muito medo. Cheguei. Vou jogar ele pra você, também. Joguei ele pra você. Ah, eu não pego ela. Beleza. Só puxar a torre aí, bem em paz. Ó, o Kartz vai querer roubar meu bot side, hein, mano. Bate ele invisível, Twitch, lá nos golem? Lá nos golem mesmo, paizão. Quase certeza que você consegue pegar ele pra nós. Ó, o Yasuo começou a descer. Cuidado que o Yasuo tá descendo, viu? Cuidado. Não dei muito dano nele. Ô, quer matar ele, não? Quer matar ele, não, guys? Ele cancelou o meu polimorph. Guys, quer jogar, guys? Ó, o nosso Twitch tá chegando. Tá, puxa mid e volta a puxar bot, é isso. Vai lá. Tô aqui, Twitch. Queria fechar meu item. Relaxa, tamo suave. Boa, puxa isso aqui e vê se vocês batem um pouco na torre. Eu vou ter que dar B pra pegar meu topside e barrar alto, hein? Se vocês baterem na torre e tirar o wave... Vocês podem ficar bem folgado no bot, viu? Zyra, você tem que tacar skill sempre nos minions do mid, mano. Sempre, tá ligado? Taca skill nos minions. Vou tentar dar um BTP, mas acho que não vai dar boa. Ele vai levar mesmo. Nope. Ah, velho, qual a chance, hein, velho? Você morre? Boa. Ai, é ult. Eu posso dar TP ali no pit, mas acho que não é uma boa, mano. Ó, eu posso curar e contestar o dragão. O Kartz tá morto, então eles não estão fazendo ainda, tá ligado? O tempo de eu clinar a jungle aqui é o tempo de eu chegar no dragão, hein, rapidão. Ó, o Given tá aqui. Tá, se conseguir... Acho que você mata ele se você jogar direitinho, sabia, viado? Não fica com medo, velho. Não fica com medo. Aquele ult, pai. Ah, que azar, velho. NT. Pode startar. Caralho, eu queria muito ver você matando ele, paizão. Todos torcemos por você. Ele errou tudo, mano. Boa, garoto. Fica vivo que tá bom. Fica vivo. Pode levar esse mid, hein. Pode bater na torre aí. O Given não vai dar, vai aqui não. Ó, eu quero isso aqui pra cima também. Tá com o Arauto. Eu vou ter que voltar, galera. Vamos defender aquela top, aquele top lá, quem puder. Consegue defender o top lá, guys? Tô bem. Tá, tem que defender o mid também. Tô indo atrás da Irelia. Tô atrás da Irelia, hein? Tô atrás dessa Irelia aqui no mid. Boa, pode puxar o wave. Ó, oh, mid. Consegue ajudar mid, guys? Tem TP? Tem TP. TP meio estranho, mas vambora. Mas matamos um. Calma, paizão, calma. No talento a gente joga, velho. A suave, velho. Se vocês conseguirem puxar o mid, vai pro top já, Urgot, que nós vai querer levar lá agora, tá? Nós quer levar esse top agora, esse é o plano, hein, guys. E defende aquela T2 bot, vocês não conseguem matar ele lá? Olha lá. Aquela T2 bot é o Dream, hein, mano. Tô aqui, vale. Né? Pode puxar. Ah, não acredito que pegou eu. Pode jogar comigo, calma. Você tem o quê pra usar, paizão? Caralho, você jogou muito, viado. Boa. Você jogou muito, lenda. Não. Esse é meu time, porra. Vamos? Boa. Boa.
Mano, vamos nós três tentar fazer o Baron? Nós três? O que vocês acham? Ou é uma call ruim? Maluquice, eu tô meio louco. É loucura, né, mano? Startei. Bora, usa tudo, usa as plantas, Zair. Usa as plantas. Usa tudo. Tudo. Sempre planta. Não, Zaira! Não! Meu Deus! Agora meu Deus! Bosta, meu Deus! Continua fazendo! Caralho, Zaira! Você tinha que desviar! Mas vambora! Acho que dá pra fazer! Na real, viado, foda-se o drag, o ar dessas partes da jungle pra gente não ser pego e vamos pro mid. Literalmente, foda-se o drag, hein, galera. Vai ser deles isso aí. E a gente tenta usar o Baron mid. Ele ainda tá na maldade aqui no top. Eu vi, deixa eu pegar a visão. Continua puxando o mid, viu? Ô, tá level 14, o cara tá 12, mano. Você é louco? A gente vai querer lutar mid, viu? Então se liga pra vir pra cá. Ó, o Given tá lá, o Given tá no... Puxa tudo mid, hein? Pode... você tem que puxar top, Urgotão, bota fé. Aham. Eu vou meter um louco nessa Irelia aqui, que se foda. Caralho, Zaira, você tem que conseguir limpar o wave do bot e não morrer, viu, velho? Sempre tá aquele skill na wave. A Irelia tá descendo aqui, ó. Eles tão vindo em mim, acho. Vamos na Irelia, vamos nela. Nós fecha ela. Pode ir, aham. Vai por baixo. Daqui. Ai, Zaira, será que você morre? Morri no... Continua puxando mid agora. Vamos encontrar alguém. Ah, o nosso dream agora é abrir inibidor mid e o Urgot levar top, tá? Xuxa tudo aí, paizão. Ó, a Kai'Sa, Flashou. Eu acho que eu pego ela, velho. Peguei. Pegou um speed, mano. Caralho, o dano do bagulho. Cuidado top, hein, Urgotão. Mas se você matar ele, o monstro. Boa, Urgotão, meu pitbull. Se passou. Leva a torre, bonitinho. Cuidado com o Yas, tá? O Yas vai top pra surfar os minions. Cuidado com o Yas top. Vai. Pega a visão de boa. Aí, o Yas top. A gente continua mid então, hein, mano. Vou só sair. Continua pra levar a torre. Leva a torre nesse minion. Eu tô trolando, mas calma. Consegue jogar, paizão? Consigo. Então vem. Dá GG mid, guys! Deixa GG mid! Dá TP aqui, Zaira! Vambora, baixa essa torre! Bora que o bagulho é doido! Foca Nexus, viu? É pra focar Nexus aqui, velho! Calma! Foca Nexus! Ó! Oh, calma! Continua focando Nexus! Consegue focar Nexus, galera, ou não? Me cura! Bem, tá, só sai, vai ser GG não. Quase. Foi bom. Quase. Tá bom. Nossa, mas eu acho que eu joguei errado ali. Mas de boa. Ai, galera, caralho, esse jogo tá... Esse é o mais difícil até agora, viu, velho? Muito difícil, aí. Ô, essa Cerelia dá Q nos minions aqui no mid, nós mata ela, não. Bora nela. Pode ir, paizão. Putou? Flashou? Será que eu mato ela no R? Vamos testar? Nope. Quase. Cara, eu mato na caixa aqui, hein? Cuidado do bot, Zaira. A gente não leva essa T2 em um? Tem que ser T2 top, vamos lá. Se o Urgot matar... Já o Urgot pra dar slow. Errei, filha da puta. Mas se você matar, tá bom, velho. Vai lá, guys, pode puxar top lá. Vai lá puxar top. Cadê o cara? Ih, selou. Trolei, guys. Trolei muito. Não chega não, gente. Não. Só tira a wave só. Ah, é que é só limpar a wave mesmo. Possivelmente o dragão vai ser deles e a gente vai ter que ir pro Baron, mano. Eu acho que é isso. Sim. Pode givar o dragão, galera. Ou tenta roubar. Ele tá 14. Ai, velho. Tenta clinar ele de alguma forma lá, Zaira. Boa. Linda. Aqui é start Baron, viu? Se matar top ainda, lindo. Vamos ver. Furou esse filho da puta. Ó, vou matar o card top e a gente faz alguma coisa. Então, Yasuo, cuidado. Ai, tomei. Vocês estavam na jungle. Se vocês não morrer, é safe. Como é que tá esse mid aí, guys? O que aconteceu que eu não vi? Tem visão, Urgot? Trinket, alguma coisa? Põe uma pink lá. Pega uma info do HP que tá o bagulho. Sem morrer, hein? De leve. Bem docinho. Cuidado com o Nautilus. Cadê o E? Tô chegando. Tá, lura pra mim eles. Quer lurar eles pra mim? Ah, não faz nada aqui, não? Não faz. Ah, eu vou atrás, viado. Não alcanço eles, tá ligado? Ah, eu vou atrás, sim. É, eles correram muito cedo. Eles estão ali, se liga. Só matar. Nice. Linda. Cuidado. Calma, a gente joga. Continua descendo. Ai, não consegui flashar, viado.
Nossa, quase se a gente mata ele seria muito bom. Eu vi. Pai, mano. Quase, hein, galera? Mano do céu, vocês não tem noção. Tá difícil isso aqui, aí. Aqui, não dá, dá pra ir. Pode ir. Oh, estoura o E. Isso, mais um. Continua. Consegue matar lá? Completa você. Vai. Bora, gente. Mid, galera. Fadelt do Cards. Consegue parar o Give ou não? Cuidado. Boa, torre. Consegue parar o Give? Se parar o Give é GG. Calma, no talento a gente ganha, no talento. Volta. Olha ele. Tem que ser dragão. Cuidado com o surf da wave. Surf da wave. Pode até TPI. Então tepa. Fui, foda-se. Então tepa. Dá pra ir. Consegue ajudar eu? Consegue? Vai, Urgot. Urgot? Vai, Urgot! Boa! Mas é dragão, não é GG não. Infelizmente não é GG. Mas eles gastaram muita coisa. Ó, aquela Irelia top. Vamos lá na Irelia. Corre todo mundo nela. Pega a visão. Just a mid. O pessoal vai levar a base. Mata ela rápido. W rápido. W no mato rápido. Todo mundo B. Urgot. Putz, fodeu. Eu acho que é GG. Zyra, vai ter que ultar a wave. Zyra, não morre e ultar a wave. Zyra. Uta aqui, ó. Na T4 você vai ter que usar tudo, Zyra. Não morre, hein? Se liga. Põe planta. Tá, eles recuaram, moçada. Ó, o Given top. O Given tá aqui em cima. Isso aqui. Vamos nele. Eu vou de maluco. Eu vou puxar. Sumiu! Bateu o Karts, vou sair vivo. Calma. Agora Baron, guys. Só Baron. Flash. Confia. Só Baron. Flash do Yasuo, agora só Baron, tá? Baron e depois vai ser GG mid. Vambora. Zyra, vai puxar o wave mid, Zyra. Puxa o wave mid já, Zyra. Pode ir lá. Bora pro mid agora, guys. Vamos rápido. Ó, oh, deu um daninho no Nautilus, um daninho no Nautilus. Consegue? Um daninho? Isso. Puxa tudo. Agora é só matar o Given que é GG. Só matar o Given. Calma. Ele tá resetando agora. Tô ligado. Fica esperto, hein, Twitch. Merda, queria fazer uma coisa, mas não deu certo. Toi, guys. Toi. Consegue? Next Twitch. Matou, pai? Como que dá? Se você chegou até aqui, não se esqueça de deixar o seu like, entra no Discord pra participar e eu quero desafiar você, beleza? Até o próximo vídeo. Tá achando que eu vou perder pra esses cansados? Tá de brincadeira, rapaz?